Barra já falou, né? O Jô, então deve sair Jô, deve sair o Júnior, deve sair. Eduardo de Menezes, diga. Então vamos confirmar as alterações. Tem o William um pouco à frente. Diego, patinando, escorregando. Tira por baixo o William. É o DNA do time do Corinthians, é. Corinthians em segundo com 9. E o Deportivo Cali caiu na trave. Braço ainda não vale. O árbitro bem posicionado. Marcou certo. E ESPN está do Esporte Passa aqui. O William um pouco mais atrás. Tem Renato Augusto. Tem o Jô no comando do ataque. Ela passa pelo William. Encarou o Juliano. O jogo fica quente demais aqui na Neoquímica. Jogadores da América. Amanhã tem sorteio. Amanhã tem sorteio. Estaremos juntos. Olha o William. Trabalha a bola aí a equipe do Corinthians. O William. Marcação em cima. O William. Vai o William. Pé direito. Volta para ele. Bom passe. Vai o William. Pé esquerdo. Levantou. Vai embora para a linha de fundo. Repetição para você. E vai chegando livre. O William, para construir, Corinthians com o William, lá pela esquerda, 2 na marcação, dominou, deixou aqui o time do Corinthians, e vai para o ataque com o William, Roger Guedes, PR, bola para dentro da área, a subida por ali, na área, o toque! Direita, o William encostou, pediu, é para ele, domina o William, deixa mais atrás, com a bola quicando ali na grande área. O William, Zatson, o William, pelo alto mais uma vez, de novo no Roger Guedes. É agora, vai para cima Corinthians, o William. Togil, William, bota no chão, pé esquerdo, tenta bater pro gol, é trapa. Tá ali o Adrian Martinez. Vai terminar.